Olá pessoal, tudo bem? Sou Jesus Marmoreira, estamos de volta para mais uma videoaula aqui para o nosso querido grupo Arte Digital e nosso grupo de CorelDRAW e Photoshop. Muito bem, pessoal, hoje nós estamos aqui para atender mais um pedido de um dos nossos membros aqui dos grupos, tá? Então temos aqui um membro que pediu, que sugeriu, que pediu que eu ensinasse a ele a fazer essa arte aqui, que é lá do. Que eu ensinasse ele a fazer essa arte aqui para o trabalho lá que ele está fazendo, que ele está executando, ele quer saber como faz, tá? Ele não sabe fazer, ele é novato no CorelDRAW, quer aprender fazer essa arte aqui. Tudo bem, então ele me enviou aqui o modelo, como tem que ser. E eu vou pegar esse modelo aqui, ele só quer que eu ensine a fazer isso aqui, então não vou criar nada, vou simplesmente mostrar como se faz isso aqui, tá ok? Então nós vamos lá abrir o CorelDRAW e vamos fazer essa arte. Se você também tem a sua dúvida, eu te peço que você entre aqui dentro do grupo, clique aqui e poste sua dúvida aqui na nossa linha do tempo, aqui na nossa timeline aqui do grupo, tá? Se você tiver alguma dúvida, eu prefiro que você poste a dúvida aqui no grupo, porque você postando a dúvida no grupo, as demais pessoas vão ver e vão poder compartilhar isso que nós vamos ensinar, tá? Então eu prefiro que vocês postem aqui no grupo do que aqui no bate-papo aqui, tá? Quando for dúvidas relativas aí à criação de arte, de CorelDRAW e Photoshop, tá ok? Então poste aqui no grupo aqui. Então vamos lá. Eu vou abrir aqui o CorelDRAW. Vamos criar um novo documento. Clicando aqui nessa folhinha aqui, você vai criar um novo documento. Vou clicar em OK. Beleza? Primeira coisa que eu vou fazer é configurar o tamanho. Então vou colocar aqui em centímetro. Eu gosto de trabalhar com centímetros. E vamos colocar a largura dele aqui de 250 centímetros, que será 2 metros e meio, e 1 metro e meio de altura, que é 150 centímetros, tá? Aperto Enter, vou dar dois cliques na ferramenta retângulo, vou apertar F4, então aqui está a base para o nosso banner aqui. Aí eu vou, essa parte que eu vou deixar de branco mesmo, será branco, e nós vamos então fazer a nossa arte. Vamos então fazer a nossa arte. Só me perdoa uma coisa aqui, que eu errei a medida aqui em cima, gente. A medida não é essa, não. Vou deletar esse retângulo aqui. E vamos aqui, ó. A medida aqui em cima é 1,70, tá? Então eu vou colocar 170 aqui em cima. 1,70. Vou apertar Enter, tá? E agora eu vou apertar duas vezes no retângulo para adicionar o retângulo de novo, tá? Apertar F4. Isso, a medida é essa aqui, ó. 2,5 metros e meio por 1,70 m. Beleza, então aqui será o nosso banner, tá? Então agora eu vou pegar a ferramenta. Aqui, se você quiser colocar linhas guias, você coloca a linha guia. É bom para se orientar, tá? Eu coloco a linha guia aqui. Eu costumo utilizar aqui 3 centímetros. Então vamos fazer aqui. Vamos lá em configurar a página, layout, configurar a página. Pronto. Vem aqui em pré-definir linha guia. Vem em pré-definições, pré-definições definida do usuário, coloca 3 aí de margem, tá? 3 centímetros em cima, 3 embaixo, marca espelhar margens e clique em OK. Tranquilo. Não precisa sangria, banner não precisa de sangria, tá? Só margem, pronto. Banner não precisa de sangria. Beleza. Colocou a margem, nós vamos agora adicionar um retângulo. Adiciono um retângulo, aqui está o nosso retângulo. Esse retângulo eu vou pintar ele de amarelo. Vou clicar com o botão direito sobre ele, vou converter em curva. Vou pegar a ferramenta forma, o atalho é a tecla F10, aqui está ela aqui, a ferramenta forma, atalho F10. Só que antes disso eu preciso de uma linha guia aqui nesse retângulo. Então eu vou pegar aqui a linha guia primeiro aqui, ó. Vou trazê-la para o centro do retângulo. Quando eu chegar no centro, vai aparecer a palavra centro. Então aqui é o centro, você solta, tá? A palavra centro vai aparecer lá. Vou pegar uma linha guia lá na parte de cima, na régua, vou arrastar mais ou menos para aqui, ó. Vamos colocar ela aqui. Pronto. Agora vamos clicar no retângulo, já convertemos ele em curva. Vamos pegar então a ferramenta forma novamente, clicando aqui ou o atalho F10. Vou adicionar um nó aqui no retângulo.
bem perto da linha guia, onde faz o cruzamento da linha guia com a linha do retângulo, vou dar dois cliques e será adicionado um nó aqui. Ó. Com a ferramenta forma ativa, tá? Ativa a ferramenta forma e adiciona um nó aqui. Pronto. Vem aqui na lateral também, dê dois cliques, adiciona um nó aqui. Na outra lateral aqui, no cruzamento das linhas aqui, ó, a linha vamos cruzar aqui, isso dá dois nós. Vamos eliminar esses nós do canto, esse aqui. Então, vou dar dois cliques aqui para eliminar. Pronto, eliminou. Aqui também vou dar dois cliques para eliminar esse nó. Pronto, ficou aqui o formato da casinha. Vou selecionar. Seleciono todos os nós e vamos converter em curva. Converter em curva. Beleza. Agora eu posso clicar aqui fora primeiro. E depois eu clico aqui dentro para puxar, fazer a curvatura dos dois lados. Tá? Pega a ferramenta forma, você vai puxar. Beleza. Então, feita aqui a base aqui da casinha aqui. Nós vamos agora adicionar aqui a parte lá de cima. Só que eu vou afastar ela um pouquinho para cá agora. Agora eu posso tirar ela do centro aqui, porque ela é um pouquinho mais afastada. Vamos pegar a ferramenta Bezier. Vou pegar a linha, essa linha guia também que eu vou precisar dela aqui. Vou colocar aqui. Acertar direitinho. Vamos pegar a Bezier agora. A gente vai fazer, ó, clicando aqui, nessa linha aqui e aqui. Clica aqui. Clica aqui, ó. Sim. E clica dentro do nó para fechar. Tem que ser dentro do nó. Pinta com a cor preta. Aqui só ficou um nó, vai ter que ficar dois, mas só se dá dois cliques aqui, um nó será adicionado e você puxa para cá. Tá? Aqui é só ajustar agora. Agora vamos selecionar esse objeto aqui. Vamos aqui selecionar todos os nós, converter em curva, tá? E clica aqui fora e depois é só clicar aqui dentro e puxar para dentro aqui. Sim, para fazer a curva. Se acontecer isso que aconteceu aqui ó. É porque o nó está simétrico. Então, vou dar um Ctrl Z. E vamos colocar, selecionar todos os nós. Vamos colocar nó cúspide. Cúspide, beleza. Ela não vai fazer mais essa palhaçada que ela fez com a gente ali. Tá? E agora só é puxar, ó. No caso é para baixo, né, gente? Puxa para baixo aqui. E puxa para baixo aqui. Tá? Beleza. Agora pega ali, puxa ali. E puxa aqui também. Beleza. É para fazer o formato aqui. Aqui nós vamos puxar um pouquinho para cima aqui. E fazer assim. Do outro lado aqui você faz a mesma coisa, tá? Então, feita essa parte e a parte de cima, né, da casinha, eu vou colocar mais aqui em cima um pouquinho. Beleza. E aqui agora, aqui eu vou puxar assim para dentro aqui, ó, tá? Puxar para dentro assim. E que vamos respeitar a linha guia, tá, gente? Essa linha guia aqui é a margem de segurança, então vamos respeitar ela. Aqui é o telhado da casinha. Aperta F4 para centralizar, tá? Agora vamos pegar a ferramenta retângulo e vamos adicionar o retângulo aqui que será a porta. Vou colocar aqui. E vamos colocar a janela aqui, ó. Pronto. Pinta os dois de branco, só clicar aqui na cor aqui ao lado. Retira o contorno clicando nesse X aqui, ó. Clica lá na cor branca e retira o contorno clicando nesse X. Beleza. Pega a ferramenta gradiente que se encontra aqui embaixo, ó, atalha a letra G. Pinta aqui de laranja e vamos inverter aqui, né? Pronto. Amarelo embaixo, laranja em cima. O atalho do gradiente é a letra G. Retira o contorno. Para retirar o contorno do objeto, seleciona o objeto. Clica com o botão direito do mouse nesse X aqui na paleta de cores e o contorno ele vai sair do seu objeto, tá ok? Então agora o formato da casinha já está pronto. Vamos escrever o texto. Então o texto aqui agora, eu vou escrever o texto aqui. Vou escolher o tamanho da fonte para ela sair logo maior, colocar 200. Pode clicar em OK, não tem nada, vou colocar aqui. Shift
para a primeira letra ficar maiúscula e solta e continua digitando para que as outras fiquem minúsculas. Pronto. Então aqui está a primeira palavra digitada. Vou dar um espaço, escrever. Vou apertar Enter, né? Escrevo em, Enter de novo e celular. Vamos escolher a fonte. Para escolher a fonte, você vai clicar aqui na setinha. O nome dessa fonte aqui é Impact. Então é só clicar na setinha e procurar aqui e até achar a fonte Impact. Tá? Ela vai estar lá na letra I. Então você procura ela aqui. Está ela? Só que ela não foi aplicada porque a ferramenta seleção não está ativa. Então vou ativar a ferramenta seleção. E vamos pegar a fonte Impact. Pronto. Aqui está ela. Vamos pintar de azul. Então vou clicar aqui na cor azul. Tá? Pintei de azul, mas não gostei desse azul, então vou dar dois cliques aqui, ó, nessa paletinha, vamos puxar aqui para escolher um azul mais escuro. Aqui nós podemos fazer as nossas cores, então vou fazer a cor aqui que eu quero, esse azul. Clica em OK. Pronto, o azul o escuro foi adicionado lá ao texto. Agora nós vamos apertar um Ctrl K para quebrar o texto. Pronto, o texto foi quebrado em 3, tá? A palavra culto ficará lá em cima. Aqui ele é um pouco maior, né? E celular vai ficar aqui, ó. Aqui essa letra está um pouco esticada, né? Então vou esticar ela um pouquinho aqui também. Ela foi esticada lá na arte original, ela foi esticada. Também vou esticar ela um pouquinho aqui, tá? Beleza? E aqui está culto em celular. Aumentar mais aqui o tamanho dela aqui. Pronto, aqui está. Aperte agora a letra G em seu teclado, a letra G. Pronto, ativou o gradiente. Vamos aplicar o gradiente aqui, esse texto aqui. Pronto. O azul escuro vai ficar embaixo e vamos colocar o azul claro em cima. Vou pegar esse azul aqui, ó. Pronto, e nós criamos então esse gradientezinho aqui, ó. Faça o mesmo processo embaixo. Então é só pegar aqui agora, ó, já aplicou em cima, é só vir aqui, ó, pega esse quadradinho, arrasta para esse. O mesmo efeito será aplicado no de lá, tá? Beleza. Vamos aplicar agora um contorno, seleciona os dois textos aqui e vamos aplicar um contorno branco. Clica com o botão direito na cor branca aqui. Beleza. Pressione a tecla F12. F12. Vai abrir as propriedades de contorno. Vamos, a cor já está branca, a espessura, eu vou digitar aqui, ó. Aqui só tem até 10 milímetros, então eu tenho que digitar se eu quiser um tamanho maior, então eu vou digitar 20. Tá? Eu vou colocar redondo aqui em cima, aqui nessas duas partes aqui, aqui atrás do preenchimento, marca essa opção e escala com o objeto. E agora a gente clica em OK. Pronto, foi adicionado um contorno. Vamos adicionar agora um sombreamento, tá? Vamos adicionar um sombreamento, então. Vou vir aqui na barra de ferramentas, vou clicar nessa setinha, porque vai estar a mistura interativa, eu clico na setinha, vou pegar aqui o sombreamento. Deixa eu clicar em salvar primeiro, faça isso nessa etapa, antes de aplicar o sombreamento, eu te aconselho a salvar o seu documento. Arquivo, salvar como, deu o nome aqui, vou colocar culto em celular. Vou clicar em salvar. Pronto, já salvei. Porque se o Corel parar de funcionar, você não vai perder a sua arte, tá ok? Então vamos aqui adicionar o sombreamento aos dois textos de uma só vez. Vai pegar o sombreamento. Você pode arrastar e colocar a sombra, ou você pode pegar uma pré-definição aqui. Então vamos escolher uma pré-definição aqui, porque o meu computador hoje não está legal. E se eu arrastar ali, ele corre o risco de parar de funcionar, o Corel parar de funcionar. Então, vamos pegar essa pré-definição aqui, ó. Essa aqui. Vou aplicar. Pronto. Então, ele aplicou já a sombra lá. Usei aquela pré-definição. Ele já aplicou aqui uma sombra aqui atrás do texto para mim aqui, ó. Olha só.
Então está aqui, já está feito, já está com a sombra. E agora só o que nós temos que fazer aqui é a lateralzinha, né, que tem na arte lá. Para fazer a lateral, é só pegar Bezier, clicar aqui dentro, ó. Vou fazer por aqui, clica aqui, ó. Clica aqui, afastar um pouquinho mais para cá, né? Vamos pegar a linha guia aqui, ó, para alinhar ela aqui. Entra, tá certinho. É só pegar aqui agora a forma e colocar aqui e aqui. Pronto. Aqui em cima vamos juntar. Feita essa parte aqui, ó, você vai selecionar o primeiro, pressiona o shift, seleciona o segundo e vai na opção soldar aqui. Ó. Essa parte aqui vai virar um objeto único, tá? Então aqui está feito aqui o nosso banner. Curto em seu lado. Vou apertar F4 para você visualizar. Então é isso aí, pessoal. Nossa videoaula de hoje está pronta. Atendendo aí mais um pedido dos nossos membros do Grupo Arte Digital e do grupo CorelDRAW e Photoshop, tá ok? Se você gostou, clique em gostei e você pode vir aqui, ó, no nosso grupo, postar suas dúvidas aqui no grupo CorelDRAW e Photoshop. Temos também o grupo Arte Digital com Jesusmar Moreira, grupo Arte Digital com Jesusmar Moreira, e aqui também você pode postar suas dúvidas que nós estaremos aqui tirando as suas dúvidas aqui. Se você está assistindo esse vídeo e não faz parte dos meus amigos no Facebook, não está nos nossos grupos, eu te convido a vir fazer parte desses grupos, porque aqui nesses grupos aqui eu posto todas as dicas e todas as aulas dos meus vídeos que eu faço estão aqui. Então, é uma maneira de você, de mais fácil aí para eu poder estar compartilhando aí com vocês aí as nossas videoaulas aí, tá ok? Então, um forte abraço a todos vocês e até a próxima videoaula de CorelDRAW e Photoshop. Até mais, um abraço.